os olhos do bebê devem ser limpos fora do banho, com compressas esterilizadas e soro fisiológico. A limpeza deverá ser feita da zona mais limpa para a mais suja, num movimento único e sem nunca usar a mesma compressa para ambos os olhos. O nariz, sempre que apresente secreções, deverá ser limpo com soro fisiológico e um aspirador nasal, mas não devem ser usados cotonetes para o efeito. Os ouvidos devem ser limpos no decorrer do banho e apenas na sua parte externa, o pavilhão auricular. Não deve usar cotonetes. A saúde do seu bebê é de certo o mais importante para si. Existem sintomas frequentes que é preciso estar atento, de modo a atuar em concordância para detectar precocemente ou prevenir complicações. A cólica é um sintoma frequente no bebê e que causa preocupações e dúvidas aos pais. Assim, é importante saber atuar quando o bebê está com dor, mas também no sentido da sua prevenção. Quando o seu bebê está com cólicas, a melhor maneira de o ajudar e diminuir a dor é dar colinho, embalando o seu bebê, e ao mesmo tempo aplicar ao nível do abdômen calor através de um saquinho de caroços de cereja ou erva ursa. No sentido da prevenção da cólica, a realização de massagens abdominais frequentes, a quando da muda da fralda, ajuda à motilidade do intestino e a expulsão de gases e fezes. Quando a cólica se instala e o seu bebê apresenta um choro inconsolável, o banho com água morna é uma excelente solução para diminuir a dor e os níveis de stress que são, em grande maioria, responsáveis pela cólica. Assim, promover um banho num ambiente calmo, com água morna e com o seu bebê numa posição mais semifletida, pode ajudar. A obstipação é um problema que pode acontecer com o seu bebê. Se amamenta exclusivamente, deverá reforçar a ingestão de fibras, água, verduras e frutas frescas na sua alimentação, pois assim reforça o leite materno, contribuindo para uma melhor regulação intestinal. Se já diversificou a alimentação, pode então fazer esse reforço na própria alimentação do bebê. Se o bebê faz leite adaptado, poderá substituir por um leite antiobstipante. Por último, falamos na febre, um sintoma comum durante toda a infância e que é considerada quando a temperatura corporal é superior a 38 graus. Um recém-nascido não deve ter febre. Logo, é um sintoma de alerta que deve levar de imediato a procurar um médico. Em latentes, é importante a administração de um antipirético prescrito pelo médico, sempre associado a medidas de diminuição da temperatura corporal, como vestir o bebê com roupas leves e dar um banho de água morna sempre que a temperatura tiver dificuldade em descer. Em bebês amamentados, deverão ser oferecidas mamadas frequentes. Todos os outros devem ingerir líquidos frequentemente para prevenir a desidratação.